Como é que é, maltinha do YouTube? Daqui é Alex Teixeira para mais um vídeo e sejam muito bem-vindos aqui à nossa saga com o nosso jogador favorito. Vamos experimentar aqui agora. Ver se subimos, porque precisamos. A única coisa que nos falta, mano, no meu entender, são. Um, é a velocidade. Eu acho que é a velocidade que nos falta, manos. Sabem? Acho que é mesmo velocidade que nos falta. Não temos velocidade, manos. Se não temos velocidade, ardeu. Temos que dominar primeiro os livros básicos. Sia. Porra, olha, subimos remates de longe e finalização, não está mal. Um. Vamos ver uma proposta de empréstimo. Crew Alexandra, por acaso tem o meu nome no feminino, mas não, não vou aceitar. Eu quero continuar nesta equipa. A não ser que haja outro empréstimo, deixa lá ver. Esbjerg. também não. Eu poderia, mas poderia ir para uma equipa mais fácil e, hum, e dizia-vos assim: ah, se eu for para uma equipa mais fácil, se calhar faço mais gols, faço mais assistências, mas depois não tenho. Depois vi para aqui outra vez, tinha que me habituar outra vez a este jogo, a este tipo de jogo. E não faz sentido, mano, não faz qualquer tipo de sentido. E eu mudar para uma equipa mais fraca, digo eu. Respondam aí nos comentários e digam uh, e comentem se acham que eu devia ter mudado para uma equipa mais simples da segunda ou da terceira divisão inglesa para depois um, marcar mais golos ou se calhar até evoluir mais rapidamente. Digam aí depois o que é que vocês acham. E o último dia de transferências terminou e nós ficamos aqui no Vitória. Vamos lá ver o que é que isto vai dar, manos. Vou parar que é para podermos treinar mais um bocadinho, porque todo o treino que possamos ter é pouco. Era bom termos aqui boas notas. E bem, maninhos, estes foram os resultados. Ui, começamos nós a receber a bolinha. Que lindo! Não sei que estádio é este, mas tudo bem. Mete bolinha aqui. Isso. Vem embora, vamos embora. Mete aqui, bem bonito, menino. Ah, mal passo aqui, mal passo aqui. nós é voltar para o nosso lado. Que é na nossa aula que nós fazemos falta, e aí está o de Guaiana a tentar fugir com a nossa bolinha. Mas no que depender de nós, não passa. Não sei que campo é este, não sei se isto é o jogo. Se isto é um jogo num campo B, porque o campo A estava todo destruído, não faço ideia. Ui. cuidado, cuidado. Ah, ninguém apareceu no meio. Para eu fazer a assistência. Um corte magnífico. Ninguém dá pontos pelo corte. Outro corte magnífico. Oh, mas dá pontos pelo corte, ardeu. Tenho que treinar a cabeçada. Bem jogado. Bem jogado aqui no marega. Uf. Era bem puxado, era. Se não tivesse aí o Ricardo Horta. Anda, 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 anda. Em cima dele, de mano. Estão aí dois, meu. Com medo que é pá. Outra. Ah, oh, dei a bandeira de capitã. A, a coisa de capitã, mano. Abraçadeira. Oh, parecem maricas a ir à bola, mano. Oh, o que é que foi? deixa eu jogar à bola, árbitro de merda. Porra. Cambada de maricas, mano. Mete a bola aqui, pá. Cai em cima dele, pá. Meu Deus. Estou a jogar com maricas, mano. Mete-me a mim, mano. Tu paro lá com a merda dos foras de jogo, se a bola está nossa, meu. Que irritação! Olha. Mete o bolinho. Pega. Oh. Olha que bem, que bem jogado que era. Oh. Jesus, eu fiz-lhe um passo do caraças e eu não aproveito. Ah. Não sei se não é penalti. Ah, vai ano de merda. Eu um gu. Mete a cabeça cara. Ah. Mete, mete, mete pé, mete pé Mete pé mano. Isso. Isso. Na velocidade. Na velocidade. Materosi. Oh, Mata Ai Jesus. Explica-me qual é a dificuldade de fazer isto. Tenho que vir eu aqui à ala direita a defender pá. correr o campo todo meu. Né? Vim das, da direita para a esquerda para tirar uma bola, meu. Ai Jesus que se. Anda marega. Dá, dá, já devia cá estar, pá. Pô, ele é muito mau no controle de bola, mano. Muito mau. Muito mau no controle de bola. Porquê, maré? Porquê é que me tiraste ali a bola? Tem muito pouco domínio, mínimo Tem muito pouco drible, e mano. Tem falta de dribble, oh Falta de dribble, mano. Controle de bola. Ah, oh, está fora de jogo. Oh, se não os pressionam, como é que vocês querem ter a bola? Em cima. ó oh. Assim, easy, calma, cara. Olha eu a entrar, olha eu a entrar. ó oh, não há pressão. Parecem caguinchas, não O gajo pede para fazer a impressão, nada. Anda, caralho, bem Sai da frente, cara É nossa, é nossa, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Mete! Opa, Ruben, Foda-se lá o maricas! Tem que ser eu a dar porrada, mano! A defesa e os médios estão ali em ganhar... Estão nesse gás, cara! Mete bola, mas é... É difícil de fazer um passe longo destes, hein? Jesus, meter uma equipa a jogar à bola... potência, tu! Cheio de potência, não fazes mais nada... Está oh. a correr e depois põe-te a ganhar... Tem que parar eu tiro-me do jogo, missa. Porra, foda-se. Tem que ser eu a fazer tudo, meu. ó oh, pressão no gancho. Eu já estava em cima dele. Aleluia. ó oh, falta. Mas ao oh, menos poxa em cima dele. Vou sair? Não? Olhem o canto, ah. Como é que ninguém sai à bola? Anda. Ninguém ajude, eu vou no contra-ataque. Ninguém, ninguém, tem, ninguém vem, vem a correr comigo, manos. Porra, bem, Maltinha, espero que tenham gostado. Nós estamos, eu não sei se isto é para o mês, mas isto é que é para o ano inteiro? É que se isto for para o ano inteiro, está-se bem. Se for para o mês estou de, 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 nunca mais, Maltinha, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de comentar, subscrever e partilhar. E acima de tudo, não se esqueçam que isto sem vocês não tem graça nenhuma. A continuação, obrigado por terem assistido e fiquem bem.